Então a máquina tá com esse barulho aqui, ó. Para o motor. Bom, galera, agora eu virei a máquina, que eu já virei ela. Aí eu tirei o parafuso, tem uma aqui, outra aqui, outra aqui. Bom, tirei os 4 parafusos. Agora vamos arrancar essa aqui, a parte do lado dela. Lembrando que tem que fazer isso fora da tomada, né? Na tomada não. Vamos ver agora. Aqui é na máquina, ó. Ela tá enferrujada, por isso que ela tá fazendo barulho. Essa máquina é velhinha porque ela é da máquina mais antiga que eu tenho aqui. Ela é a mais antiga e a mais forte, né? Que as leis são das novas. E o que eu vou passar aqui agora no motor é o lubrificante, esse aqui que eu uso. Aqui o nome para vocês verem. Ó. Pode tacar, galera, não tem pena não. E também aqui tá fazendo barulho, era aqui que tá fazendo aquele barulho. Mas é necessário a gente fazer isso. Ó. Cá dentro também, ó. Ela tava precisando, porque chega um tempo que essa máquina é necessário a gente fazer isso. Bom, passei o lubrificante. Agora eu vou ligar ela. Aqui, ó. Parou com barulho feio. Boa, garoto. Bom, galera, agora eu vou ligar ela pra você ver que ela não tá fazendo mais aquele barulho, ó. É melhor, tá girando bem ainda. Então era só aquilo lá mesmo, ela tava... A máquina ela precisava só lubrificar, entendeu? Quando ela aparecer com barulho assim, é porque falta lubrificar ela.